Olá, meu nome é Bruno Moreschi. Eu vou falar um pouquinho da minha pesquisa de doutorado, que foi realizada no Instituto de Artes da Unicamp, e que se chama Olhares Mediados, Aproximações Empíricas e Emancipadas em Museus. Essa pesquisa foi uma pesquisa que começou com uma investigação específica no Museu Paulista, aqui na cidade de São Paulo. O Museu Paulista, como muita gente já sabe, está fechado para reforma até 2022. E dentro desse museu está ali, indisponível ao público, uma das pinturas mais conhecidas do Brasil, a tela Independência ou Morte, do Pedro Américo, um símbolo da pintura histórica no Brasil. E me interessava muito, nesse início da pesquisa de doutorado, entender como é possível pensar na compreensão dessa obra nesse momento em que ela está indisponível ao público. O que que sobra, né? E muita coisa sobra. Né, a todas as releituras, as memórias que as pessoas têm com essas obras. Essa é uma pintura muito forte nos livros didáticos, por exemplo. E eu comecei a pesquisar isso no meu doutorado, mais ou menos no primeiro ano de pesquisa. Mas depois eu recebi uma bolsa para fazer, para continuar minha pesquisa, na Universidade de Artes de Helsinki, na Finlândia, num contexto completamente diferente do Brasil. Nesse momento, minha pesquisa se expandiu. Ela começou a se transformar não só na experiência do Museu Paulista, mas também uma espécie de um inventário de possibilidades de visitar museus e compreender os espaços desses locais de uma maneira não tradicional, de uma maneira que não necessariamente segue, a linguagem oficial da curadoria ou da própria instituição. Eu fiz isso nos outros 3 anos de pesquisa, cheguei a problematizar, ou como eu costumo falar na tese, a experimentar outras 29 instituições, outras 29 museus, e aí inclui desde museus históricos até museus mais contemporâneos. E essa pesquisa acaba sendo formalizada a partir dessa tese de doutorado, aonde ela discute essas possibilidades da gente poder problematizar um pouco a nossa mediação em relação a obras de arte e a espaços positivos. O museu, ele é muito mais do que só as obras que estão ali expostas. Ele é muito mais do que só o edifício ali construído, ele é um sistema muito mais complexo. E eu estava muito interessado em tentar descobrir pelo menos parte dessa complexidade. E essa foi a minha tese de doutorado. Bom, só queria falar mais algumas coisas também, de que essa pesquisa seria impossível sem a orientação da professora Cláudia Matos Valadão, que foi uma professora que entendeu desde o início a necessidade de fato realizar essas experiências empíricas dos museus, mas ao mesmo tempo me orientou muito bem para eu construir e utilizar uma bagagem teórica para que essas experimentações não ficassem sem essa densidade importante. E também dizer que essa tese de doutorado recebeu o prêmio desse ano de melhor tese de 2020 na área de artes, do prêmio CAPES 2020. E que ela está disponível no repositório da Unicamp, para todo mundo que quiser conferir algumas das experiências, e que ela seja também um estímulo, não só para formalizar de fato as experiências que eu realizei, mas também para estimular as pessoas a entenderem o museu de uma maneira mais complexa. Uma das últimas frases da minha tese é quase um desejo mesmo, de que esse museu experimentado, ele seja mais do que um museu, que ele seja de fato o mundo que a gente vive. Então, eu espero ter contribuído para estudos não tradicionais de museus e que isso, de fato, ajude as pessoas a entenderem quando estão no museu, elas estão muito mais do que apenas contemplando algo que foi escolhido para ser colocado ali na parede. Elas estão também, de alguma maneira, construindo também subjetividades muito mais complexas e muitas vezes inesperadas, que precisam ser atentadas, que precisam ser experimentadas, e que precisam ser legitimadas como experiências de fato legítimas e importantes. É isso, muito obrigado.